olha só, internauta, esse menino é muito vaidoso. Já ficou uma super dica, né? Aqui é lançamento, Kevin, o que fez pra tu? 99, 100. Família, o funk TV Visita é comigo, MC Kevin, moleque do Tom. A mulher mexer o bumbum pra você se acabar e mexer o bumbum. Eu vou fazer o gol agora, quero que você esteja falando, tio. Opa, você é louco, tio. Não! Aqui é onde tudo acontece, e é onde tudo aconteceu, e é onde tudo vai acontecer. Bonito isso aí, velho. Faz seu cachorro parar. Eu queria isso aí. Ele tá mim. Faz seu cachorro parar. Foda-se! Ei! Para, porra! E onde você aprendeu essa sarrada? Fui vendo as pessoas fazer e eu montei a minha sarrada. E graças deu super a Deus aí certo, deu certo, né? Partiu! Se sai, ela para, se toca, pode chegar pra lá. Quer espaço pra bunda gostosa, acompanha o grave que vai começar. Esse bumbum faz um balatum, esse bumbum faz um balatá. Esse bumbum faz um balatum, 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 joga ele pro ar. Essa é a cultura da periferia. Você só encontra no funk TV Visita, mostrando pra geral o som que... Desculpa, da língua. Funk TV Visita.